É Páscoa do Senhor. Você pode crer no amanhã. Falando de Vida está no ar. Abençoada Páscoa para você. Jesus está vivo uma vez para sempre. Ele ressuscitou e nós nos tornamos herdeiros da vida que Ele conquistou por nós na cruz e que um dia vai nos abrir a porta do céu. Que a vida possa renascer, que este hálito novo de Deus possa tomar conta de você em todos os aspectos, para que você não desanime diante das dificuldades que possam acontecer, que possam aparecer no seu caminho, mas ao contrário, que você saiba que a vida de Deus, o poder de Deus também é com você. Olha, se nós vivenciamos uma dinâmica no tempo quaresmal, nós vamos entrar numa outra dinâmica agora, que é uma dinâmica do cenáculo. Foram 40 dias que nos levaram até a Páscoa. Agora serão 50 dias que nos levarão até Pentecostes, uma dinâmica espiritual também muito forte que os discípulos de Jesus vivenciaram ali em Jerusalém, esperando o cumprimento da promessa do Pai. Que você também aceite esse meu convite, porque eu vou procurar conduzir você, dar algumas pistas de oração e reflexão, para que nos próximos 50 dias você possa meditar também, você possa orar, possa elevar o seu espírito a Deus e invocar o Espírito Santo. Eu espero que você tenha vivenciado intensamente esse período da Semana Santa, que você tenha mergulhado neste mistério de amor, porque é disso que se trata, um mistério de amor, o amor de Deus derramado na pessoa de Jesus, na sua paixão, na sua morte e ressurreição. Mas eu quero já orar com você neste momento, convidar você a elevar comigo o seu espírito. Esta é a oração que você é chamado a fazer. Eu quero lembrar que este roteiro, que a partir de agora eu começo a meditar com você, está no meu site, padresergio.com. É só você acessar ali que você terá semanalmente, não são 50 dias seguidos, não. A cada semana eu irei postar as meditações daquela semana. Então fique atento no meu site, padresergio.com. E você que estiver lá na Igreja da Glória, aos domingos, às 5 horas da tarde, você também receberá impresso. Nós teremos o roteiro impresso para estas semanas, estas sequências de semanas, serão, na verdade, 7 semanas através das quais nós vamos nos preparar para Pentecostes. Vamos orar, vamos nos colocar diante do Senhor e vamos invocar. Pai, obrigado por me acolheres como filho nesta hora de graça. Amado Jesus, antes de te entregares na cruz por nossa salvação, levaste teus apóstolos ao cenáculo e ali comunicaste a eles tantas promessas e dons. Tua igreja, nascida da fonte, do teu peito aberto na cruz, no cenáculo, se consolidou no dia de Pentecostes. No cenáculo, aprendemos a ser igreja segundo o teu santíssimo coração. Hoje, novamente aqui me encontro, aberto a todas as tuas promessas e dons. Assemelho-me aos teus discípulos, sou na verdade mais fraco do que eles e tão necessitado como cada um deles. Também eu quero, Senhor, e preciso ser restaurado, curado e liberto por teu amor. Ó Espírito Santo, opera nas áreas profundas de meu ser. Eu quero colocar a serviço da igreja e do próximo o que eu tenho e o que eu sou. E assim, ser um instrumento de paz e transformação no mundo. Mãe Maria, Nossa Senhora do Cenáculo,
Tu que foste habitação plena do Espírito Santo e que consagraste toda a tua vida ao Senhor, intercede por mim e por toda a igreja neste tempo de renovação. Amém. Amém. Bem, tendo orado, eu quero falar com você, nós vamos viver durante estas 7 semanas, 8 sessões para a nossa meditação. A primeira sessão, que serão 5 dias de meditação, nós já estamos no segundo, tem como tema o Espírito Santo purifica. E nós vamos falar sobre a questão dos sentidos, os sentidos do corpo humano. E vamos entender por que que a gente fala que eu quero abordar esta questão dos sentidos do corpo humano. Estes 5 sentidos, eles são a forma concreta como nós nos aproximamos do mundo exterior. É o nosso sistema sensorial responsável, assim, por enviar informações para o sistema nervoso central. E esse sistema nervoso central, ele processa todas estas informações enviadas pelos 5 sentidos. Eles, por sua vez, eles podem representar os nossos sentidos internos e eles se tornam uma metáfora, uma comparação do que nós sentimos e vivemos interiormente. Por isso peço ao Espírito Santo que, como fogo, ele purifique todo o seu ser. Purificar também, quando a gente fala de purificar, qual é o sentido que eu quero dar aqui? Ele tem o sentido de apurar, apurar o que há de mais precioso e, por outro lado, também de extrair, de tirar aquilo que nos distancia de Deus, nos distancia dos outros e do melhor que nós temos em nós mesmos. Bem, você sabe que nós temos estes 5 sentidos do nosso corpo: a visão, o olfato, a audição, o tato e o paladar. Neste segundo dia do nosso caminho, nós estamos refletindo sobre o olfato. O nosso pedido é: Espírito Santo, renova o hálito que há em mim. Bem, o sentido então do olfato, o cheiro, né? A capacidade de sentir o cheiro. Ao mesmo tempo que ele nos abre as nuances dos tantos odores, ele também nos defende de alguns perigos. Quando ele nos alerta, por exemplo, diante de um cheiro que possa até provir de algo ameaçador. O olfato é o sentido que se mistura à nossa respiração, o hálito que está em nós e que um dia nós vamos devolver a Deus. Se você lê a Bíblia, você vai perceber que ela traz diversas páginas que nos falam sobre perfumes, tanto no Antigo como no Novo Testamento. Normalmente, eles são oferecidos, esses perfumes, quando estão citados na Bíblia, eles são oferecidos em adoração, seja como óleo, seja como incenso. E também eles têm um sentido de consagração, como o óleo perfumado que é derramado na cabeça dos sacerdotes. Paulo, por exemplo, nos diz que nós precisamos ser um bom perfume de Cristo. Você pode conferir isso na sua Bíblia, em 2 Coríntios, no capítulo 2, versos de 14 a 15, e você confere isto. E hoje, então, eu quero chamar a sua atenção para a capacidade de você inspirar e respirar, de você sentir os cheiros, as nuances dos perfumes, do odor das coisas. E para isso, procure manter durante todo o dia de hoje uma especial atenção à sua respiração. E no momento da sua oração, você pode fazer até isso agora, procure respirar profundamente pelo menos 3 vezes. E seria até bom que você rezasse com um incenso, acendesse ali uma varetinha de incenso e tomasse consciência do perfume que ele exala. Assim, lembrar isso, ser o bom perfume. Louvar a Deus. O texto que nos é proposto hoje,
para a nossa meditação, ele está em São João, no capítulo 12, versos de 1 a 8, e que é o texto que fala daquela refeição que houve em Betânia, ali na casa dos três irmãos, Marta, Maria e Lázaro. E onde Maria ela pega meio litro de um perfume de nardo, um óleo perfumado de nardo, e ela derrama aquele meio litro de perfume caríssimo aos pés de Jesus, de forma que a sala ficou impregnada daquele perfume. É interessante. E ela fez isso numa reverência, num sentido de adoração, de derramar-se diante do Senhor. Por isso, nesta consciência da palavra que nos é dada, nós também vamos orar hoje, invocando o Espírito Santo, e você já pode fazer isso até mesmo com o seu copo com água nas suas mãos, para que assim esta água também seja um meio também de oração para você. Ore comigo, dizendo: ó Espírito Santo, hálito que habita em mim, odor de vida e que gera vida em mim, eu peço que renoves em mim o vigor do teu sopro, que me anima para além da morte. Quando então eu irei devolver este sopro divino ao Pai, eu quero, por onde passar, exalar o bom perfume de Cristo com meu jeito de ser e de falar. Vem, Espírito Santo. Vem, Espírito Santo, sobre esta água, para colocar nela o remédio divino, o remédio que hoje eu estou precisando, o meu corpo está precisando, a minha vida está precisando. Peça isso e beba na fé do seu copo com água. Amém. Que o nome do nosso Deus seja bendito. Bem, eu vou ficando por aqui, mas eu quero fazer um convite especial para você amanhã. Amanhã, terça-feira, eu vou apresentar ali na Igreja da Glória o altar de Nossa Senhora do Perpétuo Socorro. Nós mandamos fazer um altar móvel, porque toda terça-feira nós temos a novena Nossa Senhora do Perpétuo Socorro, às 19 horas, e amanhã nós vamos apresentar este altar que vai trazer o ícone da Mãe do Perpétuo Socorro. Então esteja comigo amanhã, terça-feira, às 19 horas, ali na Igreja da Glória. Eu fico por aqui, mas amanhã nós temos um novo encontro. Fica na paz e que Deus te abençoe rica e abundantemente.